no meu caráter. Isso você não tem, porque esse cara não tem. Agora eu vou explicar tu, e esse é proceder. Aí, você tá na eliminatória, na moral, no improvisado. Só que aqui na aldeia você que tá eliminado. E aí, rapaziada? Vamos fazer a votação? Todo mundo prestou atenção nas rimas dos maloqueiros aí, dá pra vir certinho, família? Suave, né? Aí, quem curtiu as rimas do Kurt, faz barulho aí! Quem curtiu as rimas do Jasper, faz barulho aí! 1-0 Jasper! Você tá morrendo, caralho! Jasper não começa! Jasper não começa! Rap, porra! Aí, você manda os trocadilhos igual foi eu. Mas ele é óbvio, deu pra ver na rima que se cuzão não tem estilo próprio. É tomar no cutio, essa é a verdade. Aprenda a ter um pingo de originalidade. Você não sabe fazer isso no compromisso. Por isso seu hip hop é fraco e você fica omisso. Aí, aqui eu faço sem relógio. Você falou que é rap puramente, só que eu vou te matar e é com muito ódio. Bagulho é lógico, agora você vai ficar no chão. Você sabe que eu faço isso, é improvisação. Você pode até voltar falando do meu cabelo novamente. Só que eu vou falar, tio, você pode falar, mas não vou ser coerente. Olha só, só o cabelo que rola. Aí. Vai. Rimo por amor, sim, tô ciente. Eu quero a paz, cê quer o ódio, então cê vai morrer lentamente. Falou? Porque eu não rimo a esmo. Nem vou mais atacar, mate-se a si mesmo. Falou? Aí meu mano, você não é capaz. Rap nacional, vim pra propagar a paz. Já você não faz o seu papel. A sua melhor rima eu vi 100 vezes. E não aí, para com isso, você manda mal. Na verdade, meu mano, seu rap não é real. Sabe por que seu rap não é real? Falar que eu sou ruim, mas cadê que você foi pro nacional? Ai, caralho! E aí, rapaziada? Vamos lá! Quem curtiu as rimas do Jasper, faz barulho aí! Quem curtiu as rimas do Kurt, faz barulho aí! Quem vai começar? Jaspion começa, bate e volta! O cara não trouxe pra ei. Ó, você até falou que minha melhor rima foi falando do Coaz e assemele. E a sua melhor rima não é sua, é dele. Então vai tomar no fim. Você mandou começar só pra ficar com a última rima no final. Olha só, não vou me esquecer. Eu aposentei o Coel e o próximo é você. Falou? Eu vou te bater. Falou de karatê, mas pra ganhar você tem que ter karatê. Ah, essa rima eu acabei de mandar. Agora, parceiro, você também vai me copiar. Que seja humano e o bagulho é louco, estilo assim, te viu. Olha só a ideia inovadora. Não vou copiar você porque quem copia é impressora. Mano, tá vendo que eu tô na minha. Só que hoje você vai morrer e não é impressão minha. Não é impressão sua, tio, você tá emocionado. É que quando eu rimo sei que fica impressionado. Fica sufocado. Aí, tio, manda seu improvisado. Como pra você eu não tremo, eu não fico emocionado e você fica só emo. Falou? Olha só meu mano que cê ramela, é estilo impressão porque cê trouxe panela.
Ah, é emo mesmo, tio, aí. Que putaria. Eu fico chorando mesmo porque eu senti hemorragia. Eu vou te destroçar. Essa batalha hoje com você não vai ganhar. Aquele meu verso é sempre Floyda. Hemorragia não se é cheio de hemorroida. Pode parar, seu pivete. Aê, você copia as rimas lá do rap. Cheiro. Responde na rima, cara. Caralho, José! E aí? Tá difícil, né, rapaziada? Vamos voltar pra você e com força. Aí, quem curtiu as rimas do Jasper, faz barulho aí! Quem curtiu as rimas do Kurt, faz barulho aí! Mais uma vez! Quem curtiu as rimas do Jasper, faz barulho aí! Curtiu as rimas do Kurt, faz barulho aí! Ergue a mão pro Jasper, vai, ergue a mão pro Jasper. Aí, é uma mão só, rapaz. 24 pro Jasper. Ergue a mão pro Kurt, quem curte as rimas do Kurt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22. Jasper, eu não sei, parça. Da hora demais, Jasper. Parabéns, mano.